Diga o feliz aniversário. Vamos lá você pode fazê-lo. E Dayrell's aniversário. Parabéns Dayrell. Feliz aniversário Dayrell. Me passamos de vida. Pera. Feliz aniversário Dayrell. Feliz aniversario Dayrell. Espero que você comece a disfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Dayrell. Deseando um feliz aniversario, abanando o meu rabinho. E que todos os seus sonhos em realidade. Breaking news. E o aniversário do Dayrell's de novo. Como assim? Parece que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz aniversário, Dayrell. Feliz aniversário, Dayrell. Feliz aniversário, Dayrell. Você pode me ajudar a fazer a festa do Dayrell? Feliz aniversário, Dayrell. Feliz aniversário, Dayrell. Ok, você pode falar? Por favor, assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa de Dayrell. Beijos.